Não, caralho. O que foi? Não, caralho. Não, caralho. Parece que a live tá tranquila. Vou abrir um jogo aqui pra ver. Vou começar a rodar o jogo. Qual jogo? Ah, mano, a campanha vai foder logo agora. Pera aí, olha. Rapidão. Pô, já. Pô, caiu ninguém aqui.
fudeu. Orelhox? Fala. Fala com o pai. Vou abrir o LOLzinho mesmo. Pô, vai me esperar não? Já abriu a live já? Não, mano. Tô fazendo um teste. Já é. Tá fazendo o quê? Partida de pub, já matei dois, falta 27. Pô, é só eu sair de lá que o tiro começa. Vai tomar um pouquinho. Você se fudeu. Do tanque. O que vocês querem ver isso? Ninguém se avança cultural. Eu tem muita gente aqui pensando que é bom. E você, no final de tudo, não é só mais um. Eu peço muito, faço pouco. Peço pouco, faço muito. E você fica no teu bro. Eita, mentira, mano. Não fiz nada. A vida do desgraçado. Que desgraçado. O cara parado, mano. Mentira. Cadê, mano? Quer que eu faça o quê? Quer que eu abra live? Eu vou estar jogando LOL e você vê como vai ficar o FPS, tá ligado? Você vai ver se vai ficar dando lag, tá ligado? Tu vai entrar na partida? Não, tô na partida normal. Não. Pô, mano, mentira, mano. Vê como tá. Vê se tá tudo ok, me muta aqui e só me escuta por lá, tá ligado? Escutou, Orelha? Ei, cara, chato pra caralho. Você parece um viado. Manda logo, pô. Mandei, porra. Vou começar a jogar lá normalmente. Que porra de foto é essa, mano? Que Só, bigode feio pra mano, é meu caralho. canal antigo, porra. Eu tô testando a porra da live. Tô fazendo live, caralho. Esse bigode feio, o bigode era trem bala. Caralho, minha voz saindo, minha voz saindo. Vambora, porra. Me multa aqui, fica lá. Ah, mano, a campainha de novo, mano. A campainha de novo, mano. Pera aí, Breno, pera aí. Você se fudeu. Eles roubaram meu navio. Eu roubarei suas vidas.
O quê? Desafiar porque tu morreu. Claro. Vai se aproximar. E aí, orelha, como tá a live? Responde como tá a live, filha da puta. Eu tô respondendo no chat, tá achando que você pode ver? Tá bom, Tá boa a live? mano. Tá. O áudio, essas coisas. Homens E mortos a imagem? contam a minha história. Hã? E a imagem? Tá bom. Perdi meu navio. Aí O bagulho é sim. na hora que tiver com um monte de player, né, cara? Não, pô, o FPS do jogo não muda em nada. Se ele começar a dar lag, vai começar a dar lag lá. Aí eu vou saber. Eu quero saber o áudio, essas coisas assim, entendeu? Não, tá boa. É isto que piedade significa nas águas de Sentina. Não estou nem Você se fudeu. Cadê? Já pode sair da partida já, mano. Bora iniciar o LOLzinho. Calma, não vou fazer live agora, porra. Eu tava testando. Vai fazer que horas?